Olá pessoal, muito boa tarde, sejam bem-vindos. O Plantão Campina desta sexta-feira está no ar para todos vocês. Hoje, dia 12 de abril, sextou! Estamos iniciando o nosso fim de semana. Nosso programa está no ar para trazer para você o que é notícia aqui em Campina Grande, no compartimento Borborema. Nós vamos trazer todas as informações da área policial e de outras editorias também, tá certo? Vamos começar colocando algumas imagens da Operação Rapache, que aconteceu nesta manhã. Tá aí a imagem, ó. Daqui a pouco a gente vai destrinchar o que foi que aconteceu. Três acusados de integrar essa associação criminosa armada foram presos. A gente vai trazer também informações sobre outros assuntos policiais, como, por exemplo, as câmeras de segurança que registraram um momento em que uma mulher foi abordada por dois assaltantes em Campina Grande e teve o seu carro roubado. Olha só essa imagem. A gente vai, com certeza, aprofundar esse assunto daqui a pouquinho, mas veja aí como os criminosos se aproximam, chegam neste carro branco e conseguem roubar este carro da moça que está lá na condução do veículo. O vídeo vai adiantando a imagem, esse caso que aconteceu ontem à tarde, por volta das 17 horas e 17 minutos. Os dois elementos vão vir no sentido contrário do carro. Na imagem, eles vão aparecer, vão passar do carro, mas eles retornam e abordam a moça que está nesse veículo. Daqui a pouquinho a gente vai voltar com essas imagens trazidas para você. Vamos falar também sobre a agência dos Correios, que foi assaltada por uma dupla de criminosos lá em Rio Tinto. Olha só essa imagem mostrando esses dois criminosos que abordaram os funcionários dessa loja, abordaram inclusive clientes dessa loja, apontaram arma para esse funcionário e assaltaram essa localidade. Ainda hoje a gente vai falar sobre um homem que foi preso com armas na zona rural de Livramento. Temos a fala do delegado, ele encaminhou pra gente essa fala sobre esse caso e vamos trazer também outras informações da área policial, outras informações também de outras editorias, tá certo? O Plantão Campina está começando pra você agora meio-dia e 18. Fique conosco até o fim. Nós vamos trazer todas as informações para te deixar bem atualizado, tá certo? Estamos no ar. Rodou a vinheta, então vamos embora começar o nosso programa, pessoal. O programa que está no ar para todos vocês. Nós estamos ao vivo através das nossas mídias digitais. Lembrando sempre, né, que nós estamos através do YouTube, do Instagram, do Facebook, através do Kawai e do Twitter. Então, cinco redes sociais transmitindo ao vivo as nossas programações. Tem o Plantão Campina, que começa sempre todos os dias no início da tarde, e tem também os podcasts e outras coberturas ao vivo. Por exemplo, nesses dias estamos tendo a cobertura da festa do artesanato. Então você que está assistindo o blog de noite está acompanhando os shows que acontecem por lá. É claro que nós temos o nosso site www.blogdomarciorangel.com.br e nós temos também o nosso WhatsApp, onde você pode interagir de forma direta, né? 839-9654-4641, inclusive o QR Code apareceu aqui, ó. Se você estiver assistindo a gente pela Smart TV, colocou no YouTube e assistiu pela Smart TV, pode escanear esse QR Code que vai dar acesso, então, ao nosso programa, tá certo? Obrigado mesmo por todo mundo estar ligado, e vai dar acesso também ao nosso WhatsApp. Obrigado mesmo por todo mundo estar ligado agora, meio-dia e 20 minutos. Vamos começar com a informação desta manhã. Três acusados de integrar uma facção criminosa armada foram presos na manhã desta sexta-feira na cidade de Areia, no Brejo Paraibano. As informações são da Polícia Civil. Olha só aí a imagem. É a Operação Rapace, que cumpriu quatro mandados de busca e apreensão e três de prisão. De acordo com a Polícia Civil, a associação criminosa é composta por uma família, sendo o pai o chefe do grupo, juntamente com outros dois filhos. Os presos são investigados por roubo, tráfico de drogas e homicídios. Durante a operação foi apreendida uma arma de fogo, vestuários utilizados no crime, pinos para tráfico de drogas também. Os presos foram encaminhados para a Delegacia de Polícia Civil de Esperança. A operação foi realizada pela Delegacia Seccional de Esperança, né, a 12ª Delegacia Seccional de Esperança, também pela Delegacia Municipal de Areia e também do Grupo Tático de Homicídios
do Grupo Tático Especial de Homicídios da região. Olha só aí a imagem. Nós temos a sonora, a fala do delegado Emanuel Henriques. Ele detalhou como se deu essa ação. Vamos acompanhar. A Polícia Civil do Estado da Paraíba, devidamente representado pela 12ª Seccional da Cidade de Esperança, juntamente com a Delegacia Municipal da Cidade de Areia, deflagrou no dia de hoje a operação denominada Rapaz. A operação tinha como objetivo desmantelar uma associação criminosa armada. Essa associação criminosa estaria contida dentro do núcleo familiar, no qual o pai seria o chefe do bando, juntamente com seus dois filhos e um genro. Desde fevereiro deste ano, estaria havendo vários roubos bastante violentos a comerciantes aqui da região. O modus operandi era o mesmo: a quadrilha esperava comerciantes saírem de madrugada para trabalhar e acabavam interceptando essas vítimas e roubando dinheiro. Essas pessoas já respondiam, ou respondem ainda, por crimes como tráfico de droga, roubo e homicídio. Hoje demos cumprimento a 3 mandados de prisão, além de 4 mandados de busca e apreensão. Durante a operação conseguimos apreender ainda uma arma de fogo e diversos projéteis do qual eles se utilizavam para realizar os roubos. Além disso, conseguimos identificar diversos vestuários que os criminosos usavam durante a prática dos roubos, além de pinos que seriam preparados para o tráfico de entorpecentes. Os presos estão detidos na carceragem da Polícia Civil da cidade de Esperança, onde vão passar por audiência de custódia e serão submetidos à análise judicial. Informações então do delegado Emanuel Henriques da Polícia Civil sobre essa operação que aconteceu em cidades aqui da Paraíba. Olha só o que foi apreendido nessa operação, né? Tá aí munições, tá aí inclusive uma arma. Também os acusados, 2 acusados que foram presos. Muito bom o trabalho então da polícia, desarticulando esse grupo criminoso que era formado por uma família e é bem pertinho aqui na cidade de Areia, no Brejo Paraibano. Parabéns então ao trabalho dos agentes de segurança da cidade, da região, né, do grupo tático, da delegacia seccional, todo mundo que fez esse trabalho bem feito e conseguiu tirar das ruas, tirar da liberdade pessoas que estavam fazendo o mal. Um grupo criminoso e chama atenção por eles serem da mesma família, né? É uma família criminosa. Tá aí as imagens e as informações para você. Meio-dia e 24, a gente ainda continua trazendo informações da área policial daqui a pouquinho, depois da publicidade da Central da Construção. Quero que você fique conosco, certo? O plantão policial ainda continua. Começou a quinzena do consumidor aqui na Central da Construção, que era bom, ficou ainda melhor. Agora aproveita que só são os próximos 15 dias. Tem toda a linha de tintas Lux com um preço imbatível para você aproveitar nos próximos 15 dias, você consumidor. Olha só, se você está precisando de ferro para sua obra, construção, toda a linha Gerdau, com aquele preço para deixar a concorrência maluca. Tem linha Gerdau, tem vergalhão a partir de R$10, isso mesmo, só na quinzena do consumidor da Central da Construção. Sem falar dos parceiros, como a Leão, olha, você está vendo aí toda a linha de torneiras, vai ficar lindo, né? Sua cozinha, seu banheiro, seu espaço gourmet, tem torneira da mais tradicional à mais estilosa, à mais moderna. Agora você tem que correr e aproveitar. Central da Construção, Campina Grande, Esperança, Patos e a nova loja em Guarabira. Aqui em Campina, onde eu estou, fica na rua João Pessoa, no coração da cidade. Tem estacionamento próprio, a entrega é grátis para toda Campina. Corre e aproveita. Vinheta na tela significa que a gente está ainda no primeiro tempo do nosso plantão policial. Uma câmera de segurança registrou o momento em que uma mulher é abordada por 2 assaltantes e tem o seu carro roubado na tarde desta quinta-feira no bairro da Prata, aqui em Campina Grande. Imagens encaminhadas à redação do blog mostram a ação dos criminosos. No vídeo, é possível observar que a vítima está com o carro estacionado, quando, por volta das 17 horas e 18 minutos, 2 suspeitos se aproximam do veículo, abordam a mulher e anunciam o assalto.
um dos criminosos retira a vítima do carro. Na sequência, ela corre para um segundo automóvel que está estacionado atrás. Em seguida, a dupla de criminosos foge no veículo roubado. As imagens essas que aparecem aí na sua tela devem ajudar na localização do veículo e também dos criminosos. O carro é um Onix de cor branca e a placa é PEB7G58. Repetindo então para você, né? PEB7G58. É um Onix branco. É esse aí que aparece na imagem. Olha só, o carro prata estacionou atrás do veículo branco. O veículo branco é o da mulher que foi vítima de assalto. Isso no bairro da Prata, que é um dos bairros mais movimentados da cidade de Campina Grande. A gente vai logo acompanhar a chegada desses dois criminosos, a forma como esses criminosos abordam a mulher e a retira do carro. Olha só eles dois vindo aí. Eles passam e um se comunica com o outro, talvez um tenha dito pro outro, é agora. Tira a mulher do carro, a mulher se assusta, com certeza, se assusta com uma situação como essa. Ela provavelmente nem conhecia quem estava atrás. E o cara que estava atrás deu apoio a ela. Ó. E os caras que roubaram esses dois criminosos saíram. No caso, é uma mulher, né? Não é nenhum homem que estava atrás. Mas tá aí a imagem para você. Infelizmente, uma insegurança que foi registrada na Prata. A gente espera que a polícia consiga encontrar esses criminosos. A imagem tá nítida. É possível que a polícia consiga se encontrar. Vamos colocar só novamente as informações aqui em minha fala em relação ao carro, né? É um Onix de cor branca, placa PEB7G58. Então, se você tem informações, denuncie de forma anônima através do 197 da Polícia Civil. Vamos falar de mais um outro roubo. Meio-dia e 28, uma agência dos Correios foi assaltada por uma dupla de criminosos na tarde desta quinta-feira lá no município de Rio Tinto, no litoral norte da Paraíba. O caso foi registrado por câmeras de segurança do estabelecimento e isso aconteceu por volta das 3 da tarde. As imagens que foram divulgadas mostram o momento em que os acusados entram no local, rendem um funcionário que estava lá no balcão e também rendem um cliente. No vídeo, ainda é possível observar que um dos assaltantes está armado. O dinheiro do caixa foi levado pelos assaltantes. A quantia roubada não foi informada. Até o momento, ninguém foi preso. E as imagens já estão de posse da polícia. A gente reforça aqui da mesma forma que quem tiver informações desses criminosos, dessa dupla criminosa que agiu lá em Rio Tinto, no litoral norte da Paraíba, pode ajudar a polícia através do 197, uma denúncia anônima. Olha só como eles são agressivos. Eles chegam, um deles puxa a arma, aponta a arma para o funcionário, depois eles arrudeiam, entram na parte onde o funcionário trabalha, roubam pertences, muito provavelmente também dinheiro foi roubado daí, colocam o funcionário de joelhos, rapaz. E ainda esse que tá com a camisa vermelha e preta consegue colocar, aliás, consegue não, né? Intimida o funcionário e aponta a arma para ele. Olha só, novamente a imagem repetindo aí para você. Então quem tem informações, ajude a localizar esse criminoso, tá certo? Vamos seguindo, um homem de 22 anos foi preso na manhã desta sexta-feira, acusado de posse irregular de armas de fogo na zona rural de Livramento, aqui no interior da Paraíba. A prisão foi realizada por policiais civis da delegacia de Taperoá, em uma ação com o Grupo Tático Especial da 23ª Seccional da Polícia Civil da Paraíba. Essas são as imagens que foram divulgadas pela própria polícia. De acordo com a polícia, a prisão do acusado ocorreu após o cumprimento de mandado de busca e apreensão no sítio Glória. Durante a ação, foram encontradas duas armas de fogo em posse do suspeito preso. O acusado segue à disposição da justiça, a identidade dele não foi divulgada. O delegado Judá Victor Souza falou sobre essa prisão encaminhando um vídeo pra gente. Vamos ver. Prisão em flagrante decorreu da posse irregular de arma de fogo. Na ocasião, durante o cumprimento de mandado de busca e apreensão, os policiais civis localizaram duas armas na casa de um morador do sítio Glória, que fica no município de Livramento.
tá então as informações passadas pelo delegado Judá, contribuindo então com o nosso compromisso de informar você. Vamos seguindo? Um homem de 31 anos foi preso em flagrante na tarde desta última quinta-feira, acusado de furto mediante fraude cometido por meio de dispositivo informático em Taperoá, aqui no interior da Paraíba. As informações são da Polícia Civil e todos os detalhes a gente vai acompanhar agora, inclusive as imagens. Ó. Vamos colocar no ar as imagens desse caso, dessa condução. Tá aí aparecendo para você essas imagens. São as imagens que mostram essa prisão, né? De acordo com a delegada Mayrã Moura, o suspeito que pegou o celular da vítima, que olha só, gente, hoje o programa tá bem familiar em relação a crimes, né? A gente falou de um grupo familiar que atuava cometendo crimes e agora a gente fala de um irmão que passou a perna no outro. É esse aí que aparece na imagem. De acordo com a delegada, o suspeito pegou o celular da vítima, olha quem é a vítima, o seu irmão, e realizou transferências bancárias para uma conta de um conhecido com o objetivo de despistar o destino do dinheiro e posteriormente utilizar a quantia. A delegada realizou então os procedimentos de praxe, o preso foi encaminhado à audiência de custódia lá na cidade de Patos. Quem também esteve à frente desse caso e falou foi o delegado Judá Victor de Souza, que agora apareceu com a gente, deu as informações. Vamos acompanhar então novamente a fala do Judá Victor Souza agora sobre esse caso. Nas últimas 24 horas, a Delegacia de Polícia Civil de Itaperuá realizou duas prisões em flagrante. A primeira, referente a um furto praticado mediante dispositivo eletrônico entre irmãos. Na ocasião, um dos irmãos aproveitou o momento de distração do seu irmão e efetuou transferências bancárias para a conta de um terceiro. Fala do delegado Judá. E olha só aí as imagens aparecendo para você que está nos acompanhando ao vivo, 12:33. O cara, rapaz, passou a perna no irmão. Que situação, hein? Que situação. A gente vai continuar acompanhando as informações da área policial. Daqui a pouquinho a gente traz mais detalhes no nosso segundo tempo policial, tá certo? 12:33. A gente vai acompanhar um recado do nosso parceiro Clima Sublime. E na volta a gente vai falar sobre outros assuntos aqui no Plantão Campina. Fique conosco. Com certeza, Márcio Rangel. Na Clima Sublime, você encontra todas as peças e placas eletrônicas para a sua máquina lavar. Você que está escutando, a sua máquina lavar fazendo um barulho, não lavando bem, pode ser algum componente dela. E muitas vezes você pergunta, poxa, onde é que eu vou comprar o componente? Você encontra na Clima Sublime. Pode ser o agitador, você tem que ser trocado. Pode ser a placa eletrônica. Temos todos os modelos de placa eletrônica para você, para trocar da sua máquina lavar. Pode ser o eixo, a engrenagem. E muitas vezes o cliente ele não percebe ou começa a aumentar o consumo de energia, barulhos excessivos. Já está na hora de fazer a manutenção na sua máquina lavar. Chame um técnico responsável para verificar. E as peças você compra na Clima Sublime. Não tem um técnico para fazer o seu serviço, seu orçamento, não se preocupe, liga para a gente tem um cadastro dos melhores técnicos de Campina Grande e região. Na Clima Sublime você encontra a peça que você procura, você encontra indicações de técnicos capacitados para lhe atender. Nos busque, ligue para gente, faça a cotação, feche negócio. E outra coisa, temos a garantia que você merece e você precisa. Todas as peças têm a garantia de fábrica e da Clima Sublime. Precisou de componentes? Peças, placa eletrônica, eixo, para sua máquina lavar, para sua lava-louça, você encontra tudo na Clima Sublime Refrigeração. Vem, vem, vem agora! Tá, então, as informações do posso passar o Clima Sublime. 12:35, pessoal, vamos falar agora sobre quadrilhas juninas. Essa semana teve algumas reuniões, da semana passada para essa semana, teve algumas reuniões da Associação de Quadrilhas Juninas
Ascoaju para com a Prefeitura Municipal de Campina Grande. A gente vai conversar agora com a presidente da associação, ela vai nos falar um pouco sobre o que aconteceu nessas reuniões, as pautas que foram definidas e as reivindicações que porventura a Prefeitura tenha atendido. A presidente Maricélia Marques está conosco ao vivo através de videoconferência. Maricélia, obrigado por falar com a gente. Enfim, saiu a nossa entrevista, estivemos em contato nesses últimos dias, nessas últimas horas, mas agora deu certo. Bem-vinda ao Plantão Campina. Vamos começar falando sobre a semana passada. Foi até esboçado a possibilidade de uma manifestação lá na Praça da Bandeira por parte da Associação de Quadrilhas Juninas devido a algumas reivindicações que a Prefeitura não estaria atendendo. Quais seriam essas reivindicações? O que teria deixado a Associação fora de alguns quesitos? O que você pode nos relatar em relação a esse caso? É uma satisfação estar aqui ao vivo com vocês. Bem, a Ascoaju CG, a Associação de Quadrilha de Campina Grande, nós tivemos uma reunião maravilhosa essa semana com o prefeito, porque nós tínhamos feito umas reivindicações. Reivindicações essas qual? Pedir um espaço que coubesse fazer um bom espetáculo, né, nos festivais de quadrilha, no maior São João do mundo. Também foi falar sobre o aporte do prefeito, né, que todo ano, graças a Deus, ele sempre ajuda as quadrilhas, e a gente queria pedir a ele que esse aporte viesse com um pouco de antecedência. E também reivindicar melhoramentos, né, para uma boa festa, para que a gente possa dar o nosso melhor. E então nós íamos sim fazer um protesto, mas graças a Deus não foi preciso. A gente colocou uma nota, né, de apelo nas redes sociais, só pedindo uma forma de atenção, né, que o prefeito, que nossos gestores tivessem mais um pouco de atenção conosco, entendeu? Porque quadrilha, ela é feita o ano todo, e para se preparar ela tem um tempo, né, ela tem um tempo no base de 6 meses. E se a gente não tiver essa preparação, quando chegar no dia, não tem como se apresentar. Então, graças a Deus, o prefeito nos ouviu, foi uma boa conversa, foi um bom entendimento, e a gente está esperando, se Deus quiser, com fé em Deus, nós estamos esperando a respostas aí chegar, né, que vai ser bem-vindas. E também as datas já estão aí, né, no card do maior São João do mundo, né? A Ascoaju CG já elaborou as datas dos festivais, nesses que acontecerá 7 e 8, 9 e 10, não, desculpa, 6 e 7, 8 e 9, 10 e 11. 6 e 6 vai ser a escolha da Corte Junina, de Campina Grande, Estrelas Campina Grande. 7 é a do Agreste, vai ser a escolha Estrelas do Agreste. 7 e 8 vai ser o Festival das Quadrilhas do Agreste. E 10 e 11, o Festival de Campina Grande. Muito bem, detalhes passados pela presidente da Ascoaju, algumas informações sobre essas reivindicações, inclusive as datas, né, que você passou agora. Como está, então, falando assim de uma maneira geral, os preparativos para essas apresentações? A associação tem acompanhado os ensaios que começaram, a quadrilhas que estão ensaiando desde o ano passado, né? Inclusive a gente trouxe aqui no nosso programa, dias atrás, o ensaio da Moleca Sem Vergonha, já começou há um tempo. Então as quadrilhas já estão a todo vapor, porque o São João já está batendo a porta, né? Isso, com certeza, como eu te falei, né? Quadrilha é o ano todo, não para. Então desde o ano passado, eu creio que mês de setembro, já tem a quadrilha já se mobilizando para o festival de 2024, né? Para o maior São João do mundo, 2024. Está a todo vapor. A correria está grande, a ansiedade está a mil. Principalmente porque a gente precisa dessa atenção dos nossos governantes.
Porque quadrilha, ela é assim. A gente não tem um curso próprio, entendeu? É muito difícil colocar quadrilha na rua hoje em dia. Porque os componentes, ele depende de uma ajuda, uma atenção maior nossa. Porque muitos não trabalham, entendeu? E como quadrilha é um serviço social, ocupa já mais o espaço do jovem, né? Então, a gente, nós trabalhamos para que a gente possa dar condições melhor dele fazer parte de uma junina, né? Então, está todo vapor, muito trabalho, vem muita coisa bonita por aí, vai encher os olhos do maior São João do mundo, pode ter certeza. A gente só precisa, se Deus quiser, que os nossos gestores nos vejam com bons olhos e que atendam os nossos anseios. A gente, como a gente faz todos os anos, vai acompanhar as apresentações, os espetáculos que são promovidos. Uma última pergunta, e já aproveitando também para que você possa convidar o público campinense, os turistas, quem está nos assistindo em multiplataforma, para presenciar, para ver as apresentações. Tem uma ideia de quantas quadrilhas vão se apresentar? Tem a ideia também de quantos integrantes, numa média geral, estarão envolvidos? Essas informações mais básicas para a gente ter ideia do tamanho que é essas apresentações, porque São João sem quadrilha junina não faz sentido, né, Maricélia? Verdade. Ó, para você ter uma ideia, a menor quadrilha, ela traz em média de 50 a 60 integrantes, dançarinos. E o festival, ele vem com mais ou menos Campina e Agreste, vai sair em torno de umas 28 quadrilhas. Fora as quadrilhas que vêm de fora e fora as quadrilhas escolares, né? E essas quadrilhas fazem a festa o mês inteiro. No festival, no Agreste, vem 18 quadrilhas. E no Festival de Campina Grande, vem 11 quadrilhas. E aproveitando aqui, eu quero deixar o meu convite à Paraíba, Campina Grande, Brasil, mundo, que venham ver, que vocês não vão perder, vocês vão adorar, vai ser maravilhoso, vai ser uma festa de encher os olhos. Vem muita história bonita por aí, é de emocionar. As Quajus CG, ela tem um trabalho maravilhoso e ela trabalha com emoção e com amor para Campina Grande, Paraíba e o mundo. Estaremos juntos, estaremos acompanhando com certeza todas as apresentações, os bastidores, posterior às apresentações também, toda a emoção, como a gente faz todo ano. Maricélia, muito obrigado. Até que enfim saiu a nossa entrevista, né? Muito obrigado por falar conosco aqui ao vivo no Plantão Campina. Esperamos contar com você nos próximos dias, nas próximas semanas, porque está chegando o maior São João do mundo. Bom dia para você. Te agradeço, tua equipe é maravilhosa, muito obrigada, bom dia para você também. Vamos dar sequência então ao nosso programa, nós estamos ao vivo em multiplataforma, a gente sai de uma videoconferência, agora parte para outra. Gente, em um marco significativo para o uso medicinal da cannabis no Brasil, a Justiça Federal concedeu à Associação Brasileira de Apoio à Cannabis Esperança, Abrace, o direito de ampliar as suas atividades com a planta. A decisão, embora parcial, representa um avanço importante nas discussões sobre o uso terapêutico da cannabis e seus derivados no país. Sobre esse assunto, nós vamos conversar ao vivo, por meio de videoconferência, com Cassiano Gomes, diretor executivo e fundador da Abrace. Cassiano, muito boa tarde para você, obrigado por falar conosco. É uma decisão importante em meio às outras que foram tomadas, né? Desde o início de maio, a Abrace tem acompanhado as movimentações da justiça. Um desembargador definiu uma nova regra, depois voltou atrás, revogou a sua própria decisão e agora há um marco que é uma ampliação. Como a Abrace avalia todas essas movimentações devido à importância do serviço que é prestado, não é isso? Bem, boa tarde. É com prazer, né, que a gente venha trazer para a sociedade brasileira, nesse marco, né, esse novo passo que a Abrace deu. Né? De lá para cá, já são 10 anos que a gente está lutando pelo acesso
nossos pacientes hoje têm a qualidade de vida que a gente objetiva, né? É a necessidade da associação existir, e que a gente vem lutando pelos desejos e anseios desses pacientes, desses associados. E de uns tempos para cá, vários pacientes vêm nos cobrando o acesso à planta in natura, principalmente pacientes de câncer, onde há uma utilização em outros países, e como no caso de Israel, entre outros países como Canadá, Estados Unidos e Europa, também já permite o uso in natura da planta para diversos fins. Mas nós nos atemos ao lado medicinal e fomos atrás, né? Corremos atrás através da Justiça Federal, ajuizamos uma ação agora no mês de fevereiro, questionando, né, o direito da gente poder fornecer esse produto para os nossos pacientes. E aí temos médicos, temos pacientes juízes, temos pacientes advogados, temos pacientes, pessoas autônomas, não há classe nem cor para quem precisa. E a gente obteve essa vitória parcial, mas eu acredito que vai se consolidar, né, essa liminar, ela vai virar sentença, eu creio, e a gente vai poder, assim, continuar o nosso trabalho com muita responsabilidade, observando as boas práticas, observando também esse uso através de questionários, onde a gente vai poder monitorar os nossos pacientes nesses primeiros anos, né, para que a gente tenha o melhor resultado, né, com o controle, com a segurança e principalmente evitando abusos, evitando desvios e fazendo com que o projeto dê certo, como deu certo ali com o óleo de cannabis, né, que a gente vem já fornecendo há 9 anos e 9 meses, mais ou menos. Muitos especialistas já comprovaram a eficiência da cannabis medicinal, inclusive vários estudos já foram realizados comprovando que pessoas que precisam realmente têm evoluções significativas, mas é uma luta constante, né? Como você se sente na avaliação pessoal, né, e em relação à justiça brasileira, como você se sente com algumas decisões que surgem assim, né, sabendo de todos esses estudos que são realizados e o que você espera para o futuro, que possa haver mais outras associações que realizem esse trabalho, já que hoje a Abrace é praticamente a única ou a única, se eu tiver errado você pode até me corrigir, ou a única que realiza esse trabalho aqui no Brasil? Não, a Abrace foi a primeira e a que inspirou outras. Hoje existem mais de 100 associações no Brasil, 15 que já têm a autorização. Aqui na Paraíba somos duas, né? Temos a Acaflor em Mangabeira e a Abrace aqui no Barra de Peixe, no centro, e que já tem autorização para fornecer tanto o óleo quanto a flor in natura. As associações, elas nasceram, né, dessa necessidade de fornecer, né, um tratamento que a gente já não tinha mais esperança. Então, digamos, a maioria dos pacientes já tentaram todos os tipos de medicamento, todos os tipos de cirurgia, de terapia, e nenhum deles surtiu efeito incomparado ao tratamento com a cannabis. E isso prova, né, mais uma vez, o que a gente vem dizendo, que essa planta, ela tem um benefício para a sociedade, né, e que ela precisa ser vista de outro ponto. Do ponto de vista que a gente já conhece, que é o ponto de vista criminal, né, ou seja, quando a gente criminalizou e a gente colocou essa planta na mão do tráfico, tanto a sociedade perdeu, quanto os pacientes, né? Então, se a gente for ver os registros históricos, até 1930, se vendia essa planta como medicamento nos boticários. Então, foi a partir de 1940 que tudo mudou, né? E aí a gente hoje está pagando o preço,
com o aumento da criminalidade, com o aumento da guerra às drogas, com o financiamento do tráfico e com essa guerra que não tem fim. E, infelizmente, esse ponto de vista é muito polêmico, muitas pessoas são contra, outras pessoas são a favor. Esse debate, ele se estende eternamente, e como a gente sabe que esse uso medicinal, ele tem urgência, então a gente partiu para a justiça brasileira. E eu tenho muito, muito orgulho, eu me sinto muito honrado, muito agraciado pela justiça, né? A justiça brasileira, ela é uma justiça que a gente poderia dizer humana, e que ela tem dado, né, o aval para as necessidades e os direitos de saúde de forma muito responsável. Já o Congresso brasileiro, esse sim é uma vergonha, esse sim é um circo que não tem fim. Então a gente não pode contar com os nossos congressistas, nem com os nossos senadores. A gente tem caminhado, inclusive, para trás com uma nova PEC que foi lançada ao mês passado, na tentativa de criminalizar o usuário. Então, assim, são avanços que a gente tem, de um lado, e atrasos, ou seja, passos para trás do outro. E assim caminha o nosso país, nosso lindo e amado Brasil. Antes da gente finalizar, a gente sabe que o mundo da medicina utiliza de elementos vastos, são inúmeros, inclusive até elementos mais fortes do que a própria cannabis. Você atribui essa falta de avanço para com a cannabis por conta do preconceito que as pessoas têm? Com certeza. Eu tenho muitos médicos que não querem prescrever. Eu já tive pacientes que foram indicados para o tratamento, e alguns pacientes disseram assim: eu prefiro que minha mãe morra do que dar maconha para minha mãe. Então, eu sempre sofri preconceito, desde que eu comecei a Brás, ainda sofro preconceito. A gente sempre está na luta, para que, inclusive, até mesmo a gente comparando com o racismo, ele ainda existe depois de mais de 500 anos, 400 anos de que acabou a escravidão. Então a gente luta e a gente sempre vai continuar lutando, né? Eu acredito que o uso medicinal no Brasil, ele já é aceito pela maioria. Eu vi uma pesquisa que diz que 67% do brasileiro, eles são a favor do uso medicinal. Então, o problema é que a gente está aqui discutindo, né, o uso medicinal, o acesso, e para isso eu preciso que o Brasil permita que eu plante, permita que eu cultive, permita que eu industrialize e que eu possa fornecer. E aí os proibicionistas, eles se aproveitam desse debate para conquistar votos, né, de pessoas ditas conservadoras. E nesse debate entre os dois lados, quem perde é quem precisa. Acaba que a gente não avança, acaba que a gente não aprova as leis, não faz os avanços que os outros países estão fazendo, e acaba que a gente entra no ostracismo, a gente não caminha. E aí, graças à justiça brasileira, graças às associações que têm garantido o direito da minoria, a gente tem dado os avanços, como o caso da Abrace agora, com mais esse avanço. Então, de passo em passo, a gente vai avançando, sem medo, né, sem achar que a gente vai parar. Então, seguimos em frente. Nós conversamos, então, com Cassiano Gomes, diretor executivo e fundador da Abrace, aqui no Plantão Campina, trazendo informações valiosas sobre o trabalho da associação e da importância das pessoas darem atenção a uma planta, a cannabis, para uso medicinal, para salvar vidas. Cassiano, obrigado pela sua participação, e esperamos contar com você numa próxima oportunidade. Mantemos contato e até mais. Tenha um ótimo dia.
Até mais. Boa tarde. Vamos dar sequência, então, ao nosso programa. Agora, 12h56, a gente vai acompanhar um recadinho da Newcar, equipadora e rastreamento. Na volta, a gente traz mais informações aqui de Campina Grande, do compartimento da Borborema. Há quem diga que o ano só começa depois do carnaval. É por isso que eu estou de volta aqui na Newcar Rastreamento e Equipadora para conversar com você que está circulando com seu carro, sua moto, sem proteção. Você sabia que a própria Polícia Civil confirma somente aqui em Campina Grande cerca de 10 carros e motos são tomados por assalto ou furtados toda semana? E você, vai dar aí chance para bandidagem? A Newcar tem estrutura completa para cuidar do seu patrimônio. Tem reboque, chaveiro 24 horas. Se precisar, conta com a Newcar. E olha só, o Osmar tá animado, porque o ano começou e você vai cuidar do seu carro, do seu patrimônio, com quem entende, né, Osmar? Temos planos que cabem no bolso do nosso cliente. Temos planos com chaveiro, borracheiro, apoio na busca do carro ser furtado ou roubado, e pane elétrica, se caso aconteça alguma coisa ele viajando, ele pode entrar em contato conosco e nós daremos o apoio. Temos a melhor tecnologia, os equipamentos mais avançados que temos no mercado, equipamentos 4G, tudo isso para melhor cuidar do patrimônio dos nossos clientes. Cada dado aí da Newcar, equipadora e rastreamento. O ex-presidente Jair Messias Bolsonaro desembarcou em João Pessoa na manhã desta sexta-feira e foi recebido por apoiadores no aeroporto Castro Pinto. A gente tem as imagens aí do momento em que Bolsonaro desembarca aqui na Paraíba, na capital paraibana, vai inclusive até as ruas ao encontro dos seus apoiadores. Bolsonaro vai participar de diversas atividades políticas e partidárias na região metropolitana de João Pessoa, em especial nas pré-campanhas de Marcelo Queiroga, do PL, na capital, e Valber Virgulino, do PL, também lá em Cabedelo. Essas são algumas imagens, então, que mostram a chegada de Bolsonaro, dos seus apoiadores, então, recepcionando o ex-presidente da República. Inclusive, ele é colocado na parte de cima do carro para falar com os apoiadores. A tendência é que Bolsonaro fique aqui na Paraíba hoje e amanhã participe dessas ações políticas partidárias na capital. A gente vai seguir acompanhando. Há a expectativa que ele fale com a imprensa em breve. Tinha uma entrevista coletiva marcada para 12h, mas devido aos compromissos com o povo, segundo o presidente Jair Bolsonaro, ele que está passeando por alguns pontos de Campina Grande, a entrevista não foi confirmada até o momento, né? A gente aguarda para saber. Então foi agora de manhã. Ele desembarcou no final da manhã e já foi entrar em contato com os seus apoiadores. 12h59. Mudando totalmente de assunto, pessoal, teve muito forró estilizado na noite desta quinta-feira, a segunda noite da festa do artesanato lá de Lagoa Seca. E quem acompanhou tudo de perto foi Thomas Magno. Vamos ver. E olha que a segunda noite aqui da festa do artesanato do Lagoa Seca foi com muito forró. Jefferson Arretado, prata da casa, abriu as atrações, que tiveram ainda Japãozinho e Thiago Freitas, levando a galera à loucura aqui na Arena do Titão. Vamos conferir como foi. Primeiramente, agradecer a Deus, né, e a minha querida e amada Lagoa Seca, que eu tenho orgulho de dizer que sou daqui, né, responsabilidade gigante, abrir o show para o nosso grande, que é um cara que a gente podemos se espelhar, que é o Japãozinho. E aqui está em Lagoa Seca, é uma responsabilidade grande, porque estou na minha cidade. E eu costumo dizer, não tem aquele ditado que diz, santo e casa não abre milagre, isso não existe. A gente tem que fazer com que a nossa cidade nos abrace, e é isso que eu sinto de Lagoa Seca. E onde eu estiver, eu vou estar levando o nome dessa cidade. E quem conversou também com a nossa equipe foi Japãozinho, que falou sobre a expectativa do show aqui na noite e também sobre os projetos no São João. Isso aí, né? A gente joga aquele repertório diferenciado. Já quero deixar em primeira mão pra vocês que nos próximos dias vai sair um CD novo, né? Então, cara, tô muito feliz em estar aqui em Lagoa Seca, né? Uma data que foi remarcada pra um dia tão especial, né? A festa do artesanato. Preparei um look, né? Artesanal aqui, umas rosinhas, umas costuras diferentes,
né? Até então, para homenagear o evento, toda a galera de Lagoa Seca e abrilhantar mais ainda essa cultura do artesanato, né? Prato que espalha a nossa cultura do Nordeste para todo o Brasil. Assim é feito em várias regiões do país também, né? Então é isso aí, velho. Tô muito feliz, vencer de novo, tem muita novidade acontecendo, a galera que tá acompanhando nas redes sociais tá vendo como é que tá a turbulência da vida do Japãozinho, mas uma coisa muito boa, né? A gente começou há 3 anos atrás essa trajetória, o início dessa história, e hoje conseguindo segurar isso com muita garra, com muita fé, com muita força, a gente tá conseguindo seguir. E é isso aí. E pra fechar a noite, Thiago Freitas chegou já aqui e também falou com a nossa equipe, confere aí. Rapaz, quando você fala, chega a bater um nervoso já, né? Porque eu acho que é uma das poucas festas que eu vou ficar muito, acho que, não sei, até me emocionar talvez, porque é a maior festa que tem no São João, né, considerada Campina Grande, o maior São João do mundo. Eu acho que para eu estar lá, ter conseguido tocar e entrar na grade, eu acho que eu tenho que estar realmente fazendo um bom trabalho e estar sendo, não sei, escolhido, né, sendo um dos escolhidos, assim, dessa, para estar fazendo parte desse São João de Campina Grande. Estou muito feliz e é isso aí, vamos para cima com fé em Deus, esperar dia 19 aí, vamos botar pressão junto com o Léo Santana. Vinheta do Campeonato Paraibano na tela, porque a gente está chegando ao fim dessa competição tão amada por nós. Botafogo e Souza decidem o campeonato neste sábado e quem vai trazer todos os detalhes no MR Esportes é o Daniel Vidal. Amanhã saberemos quem será o campeão paraibano desse ano. Foram 9 rodadas e uma fase eliminatória com muita emoção. A primeira final foi lá no Marizão, mas as equipes não saíram do 0-0. Por conta desse empate, o vencedor do torneio terá que ganhar o jogo no tempo normal ou na disputa de pênaltis, se o segundo confronto também acabar empatado. O Botafogo da Paraíba vai contar com o apoio dos seus torcedores para enfrentar o Souza lá no Almeidão, às 16h30. A equipe da capital já pediu autorização ao poder público para usar a capacidade máxima do estádio e já vendeu mais de 4 mil ingressos para a decisão de amanhã. O técnico Moacir Júnior falou sobre a partida decisiva deste sábado. Preto e branca maravilhosa aí, que a gente consiga brindar a todos aí com esse título que eu acho que seria muito merecido por tudo que os atletas até aqui demonstraram. Eu tenho certeza que sim, é óbvio, como eu falei aqui, né, que quem vai jogar, quem não vai, isso é comum, né, aquela ala positiva política do clube quer demais, a outra ala quer, mas, então assim, você não consegue unir todas as, você nunca vai conseguir unir de forma 200%. Já o Souza teve a semana livre para se preparar e focar na recuperação do elenco. O técnico Paulo Chardon já garantiu que o Dino vai com força máxima para disputar a terceira final dos últimos 4 anos. Mas e você, torcedor? Agora eu quero saber da sua opinião. Fala pra gente aqui nesse WhatsApp que tá aparecendo na tela. Quem você acha que será o campeão paraibano desse ano? Não esquece também de nos acompanhar aqui em todas as nossas plataformas digitais para ficar sempre bem informado sobre tudo o que acontece no esporte paraibano. Tá então as informações da final do Campeonato Paraibano com Daniel Vidal. Gente, depois de um dia de escuridão, o fornecimento de energia elétrica no Renatão, sede do Campinense, foi religado. Em um áudio do presidente do clube, Lenin Correia, que circulava nas redes sociais, o mandatário agradecia torcedores pela contribuição que permitiu que o clube quitasse uma dívida, uma parte da dívida com a empresa fornecedora de energia. Segundo o presidente da Raposa, um grupo de torcedores contribuiu com o valor de R$3.500, ou seja, R$3.500. Com isso, o clube pôde pagar a entrada do débito total, que era cerca de R$9.000, e fazer o parcelamento do restante da dívida. Junto com a informação do corte de energia, chegou a circular também na internet que a internet do Renatão havia sido cortada. No entanto, isso foi desmentido pelo próprio presidente. O fornecimento de energia elétrica do Renatão foi cortado no fim da tarde de terça-feira. O corte foi feito após o acúmulo de dívidas com a empresa que fornece o serviço. Lenin Correia, presidente do Campinense, afirmou
que a suspensão era um risco calculado e que o clube precisou deixar as faturas acumularem por conta da situação financeira que vive atualmente. Então estava planejado, né, de acordo com o presidente campinense, repercutiu mal entre os torcedores. Alguns torcedores apaixonados se uniram e ajudaram o clube para fornecer novamente a energia lá no Renatão. A gente espera que o Campinense reerga, né? Volte a ser o grande clube que a gente está acostumado em acompanhar. Agora a gente vai para a área policial, hein, pessoal? Característica aqui do Plantão Campina, a Justiça da Paraíba marcou as primeiras audiências de instrução dos processos em que o padre Egídio de Carvalho e as ex-diretoras do Hospital Padre Zé, Janine, Dantas Miranda e Silvia Duarte da Silva e Amanda Duarte da Silva, ex-tesoureiras, são investigadas por suspeita de envolvimento em esquema de desvio de recursos e fraudes na gestão do hospital em João Pessoa. A audiência de instrução referente à Operação Indignos, que investiga desvios na gestão do hospital, será realizada no dia 20 de maio no Fórum Criminal de João Pessoa. De acordo com a decisão do juiz da 4ª Vara Criminal da cidade, José Guedes Cavalcante Neto, a audiência poderá ser realizada de forma presencial ou semipresencial, dependendo da convivência entre as partes. Com relação ao processo em que Padre Egídio é investigado por supostas fraudes na compra de computadores, a audiência de instrução será realizada em 27 de maio. Também estão arrolados nessa ação Amanda Duarte e o empresário João Diógenes de Andrade, Holanda. Vamos continuar acompanhando e trazendo todos os detalhes sobre o caso do Hospital Padre Zé envolvendo essas pessoas, aí, inclusive o Padre Egídio. Nesta quinta-feira, um casal foi preso com drogas e uma arma. Além disso, né, uma arma e celulares roubados em Itabaiana. A ação foi efetuada pelos agentes da 9ª Delegacia Seccional da Polícia Civil. Além dos itens anteriormente citados, também foram apreendidos rádios comunicadores, munições, balanças de precisão. O delegado Heraldo Vieira informou que esta ação faz parte de um trabalho de repressão qualificada desenvolvido pela Polícia Civil no Vale do Rio Paraíba. Tá, então as imagens para você dessa apreensão. Deu ruim para a dupla, né? Como tá aí no GC, esse casal que foi preso com essa arma, com essas drogas, dinheiro e outros aparatos que estão apresentados aí na mesa. Agora, 1h08. Lembrando que nós estamos ao vivo em multiplataforma. Obrigado a todo mundo que está com a gente sempre, nos acompanhando. Pessoal, as equipes da Rádio Patrulha do 10º Batalhão prenderam nesta quinta-feira um homem condenado por roubo aqui em Campina Grande. O acusado tem 29 anos, trabalha como serralheiro e reside no bairro do José Pinheiro. O indivíduo foi localizado e preso nas proximidades do Parque da Criança. Durante a ocorrência, a Polícia Militar constatou que havia um mandado de prisão contra o homem, que foi condenado a 13 anos e 10 meses de prisão pelo crime anteriormente citado. O documento foi expedido pela Vara de Execução Penal de Campina Grande. Após a abordagem, os policiais levaram o preso para a Central de Polícia Civil. Outra informação da área policial, um homem de 56 anos foi assassinado com vários disparos de arma de fogo dentro de uma residência no bairro Corrente, na cidade do Catolé do Rocha, lá no sertão da Paraíba. O caso foi registrado no início da tarde desta quarta-feira e a vítima foi identificada como Edmilson Daniel de Melo. Segundo informações da Polícia Militar, a guarnição foi acionada e, ao chegar no local, constatou que havia um homem ferido com marcas de tiro. Uma equipe do Serviço de Atendimento Móvel de Urgência foi acionada até o local, mas apenas constatou o óbito da vítima. O local foi isolado até a chegada da perícia e da Polícia Civil após diligências na área onde ocorreu o crime. O corpo foi removido para o IPC para a realização de necrópsia. O caso segue em investigação. Dadas as informações, gente, nós vamos nos aproximando do fim do nosso programa, mas antes eu queria convidar você a assistir conosco um recadinho da Josi Empréstimos. Fique com a gente até o fim, hein? Olha, eu tô aqui em Josi Empréstimos para te contar uma novidade. Para você que tá querendo fazer aquele empréstimo consignado, mas não é servidor público, não é aposentado do INSS, não é pensionista, pois é, a Josi está apresentando para Campina Grande uma novidade para você que é funcionário da rede privada e tem carteira de trabalho assinada. Isso mesmo.
todo mundo que tem carteira de trabalho assinada e recebe o salário em conta bancária pode fazer o seu empréstimo consignado aqui na Jos Empréstimos, facilitado, com as melhores condições, as menores taxas. Agora, se você quer fazer o seu empréstimo consignado, você que é trabalhador do setor privado, entre em contato hoje mesmo com a Jos Empréstimos e consulta as condições, tá? Jos Empréstimos, para fazer o melhor negócio e começar 2024 com pé direito. É no centro de Campina, Rua Peregrino de Carvalho, por trás do antigo Bom Preço. Há 18 anos, cuidando do seu sonho. Recadinho da Jos Empréstimos passado para você. Neste próximo sábado tem podcast aqui na programação ao vivo do blog do Márcio Rangel às 11h30 da manhã. Arthur Vinícius e o MRCast Cultura. E neste sábado às 11h30 da manhã, nosso convidado, que eu não vou falar nome, mas haverá sinais, é ele que vai fazer muita zoada no nosso podcast. Embora, minha gente, embora assistir. Só tá começando, né? É uma nova história e você vai fazer parte dela, evidentemente, iremos contar. Com certeza. Quero ver todo mundo assistindo. Vai estar demais, vão ter coisa que não era nem pra contar, mas com exclusividade pra vocês. E vocês não podem perder o MRCast Cultura. É todo sábado, às 11h30, em todas as plataformas de blog do mundo. Arrocha, Loi, vai embora assistir. E se perder ao vivo, pode... É como eu digo, melhor que ao vivo com a gente, só pessoalmente, a Rocha. Aguardem aí em todas as plataformas. Recado dado, então aproveite, hein? Acompanhe em multiplataforma a nossa programação ao vivo, MRCast Cultura desse sábado, que está imperdível. 1h12, nosso programa vai ficando por aqui, pessoal. Obrigado pela sua companhia. Na segunda-feira, o Plantão Campino está de volta às 11h45 da manhã, tá certo? Tenha uma ótima tarde, um bom fim de semana e até lá. E neste sábado, às 11h30 da manhã, nosso convidado, que eu não vou falar nome, mas haverá sinais, é ele que vai fazer muita zoada no podcast. Embora, minha gente, embora assistir. Só tá começando, né? É uma nova história e você vai fazer parte dela, evidentemente, iremos contar. Com certeza. Quero ver todo mundo assistindo. Vai estar demais, vão ter coisa que não era nem pra contar, mas com exclusividade pra vocês. E vocês não podem perder o MRCast Cultura. É todo sábado, às 11h30, em todas as plataformas de blog do mundo. Arrocha, Loi, vai embora assistir. E se perder ao vivo, pode... É como eu digo, melhor que ao vivo com a gente, só pessoalmente, a Rocha. Aguardem aí em todas as plataformas. E hoje o dia tá legal pra curtir, dá logo vontade de tomar um açaí. Eu já sei, melhor sabor, se tá com calor, vem pro doutor. É sabor pra mim, é sabor pra você. É doutor, açaí gourmet. É sabor pra mim, é sabor pra você. É doutor, açaí gourmet. Novidades de domingo a domingo, cremes exclusivos, são mais de 80 combinações. Aqui tem mais sabor. Se tá com calor, ouve pro doutor. É sabor pra mim, é sabor pra você. É doutor, açaí gourmet. É sabor pra mim, é sabor pra você. É doutor, açaí gourmet. Começou a quinzena do consumidor aqui na Central da Construção, que era bom, ficou ainda melhor. Agora aproveita que só são os próximos 15 dias. Tem toda a linha de tintas Lux com um preço imbatível para você aproveitar nos próximos 15 dias, você consumidor. Olha só, se você está precisando de ferro para sua obra, construção, toda a linha Gerdau, com aquele preço para deixar a concorrência maluca. Tem linha Gerdau, tem vergalhão a partir de R$10, isso mesmo, só na quinzena do consumidor da Central da Construção. Sem falar dos parceiros, como a Leão, olha, você tá vendo aí toda a linha de torneiras, vai ficar lindo, né? Sua cozinha, seu banheiro, seu espaço gourmet,
tem torneira da mais tradicional, a mais estilosa, a mais moderna. Agora você tem que correr e aproveitar. Central da Construção, Campina Grande, Esperança, Patos e a nova loja em Guarabira. Aqui em Campina, onde eu estou, fica na rua João Pessoa, no coração da cidade. Tem estacionamento próprio. A entrega é grátis para toda Campina. Corre e aproveita. Você sabia que a melhor pamonha da Paraíba agora está em Campina Grande? Conheça a Pamonha de Branca, ambiente temático e aconchegante com o melhor da culinária regional. Tem pamonha, canjica, cuscuz recheado, aquela tapioca arretada e uma sopinha da hora todos os dias. Vem forrar um bucho em Branca. Pamonha de Branca, sucesso há mais de 30 anos em Lagoa Seca e agora também em Campina Grande. Funcionando de segunda a sábado na Avenida Floriano Peixoto, Centenário, ao lado do Hospital da Criança. Vem pra Branca, o melhor do Nordeste é aqui. Olha, eu tô aqui em José Empréstimos pra te contar uma novidade. Pra você que tá querendo fazer aquele empréstimo consignado, mas não é servidor público, não é aposentado do INSS, não é pensionista. Pois é, a Josi está apresentando para Campina Grande uma novidade para você que é funcionário da rede privada e tem carteira de trabalho assinada. Isso mesmo, todo mundo que tem carteira de trabalho assinada e recebe o salário em conta bancária pode fazer o seu empréstimo consignado aqui na Josi Empréstimos. Facilitado, com as melhores condições, as menores taxas. Agora, se você quer fazer o seu empréstimo consignado, você que é trabalhador do setor privado, entre em contato hoje mesmo com a Josi Empréstimos e consulta as condições, tá? Josi Empréstimos, para fazer o melhor negócio e começar 2024 com pé direito. É no centro de Campina, Rua Peregrino de Carvalho, por trás do antigo Bom Preço. Há 18 anos... cuidando do seu sonho. Há quem diga que o ano só começa depois do carnaval. É por isso que eu estou de volta aqui na New Car Rastreamento e Equipadora para conversar com você que está circulando com seu carro, sua moto, sem proteção. Você sabia que a própria Polícia Civil confirma somente aqui em Campina Grande cerca de 10 carros e motos são tomados por assalto ou furtados toda semana? E você, vai dar aí chance para bandidagem? A New Car tem estrutura completa para cuidar do seu patrimônio. Tem reboque, chaveiro 24 horas. Se precisar, conta com a New Car. E olha só, o Osmar tá animado, porque o ano começou e você vai cuidar do seu carro, do seu patrimônio, com quem entende, né, Osmar? Temos planos que cabem no bolso do nosso cliente. Temos planos com chaveiro, borracheiro, apoio na busca do carro ser furtado ou roubado e pane elétrica, se caso aconteça alguma coisa ele viajando, ele pode entrar em contato conosco e nós daremos o apoio. Temos a melhor tecnologia, os equipamentos mais avançados que temos no mercado, equipamentos 4G, tudo isso para melhor cuidar do patrimônio dos nossos clientes. O que era bom ficou ainda melhor. A Arena VIP agora é a Arena Jardins. A melhor área esportiva de Campina ficou ainda mais completa. Quadras de areia, espaço gourmet com parque infantil, banheiros amplos e agora também com jardins e espetos. Agora vai ser assim, você une a sua atividade esportiva preferida com aquela cervejinha gelada, aquele espetinho no grau e até uma música ao vivo no final da tarde naquele happy hour. Futevôlei, vôlei de praia ou beach tennis. Não importa a modalidade, aqui o que vale mesmo é a curtição. Conheça a nova estrutura da Arena Jardins e marque um encontro com sua galera. No centro da cidade, Rua Santa Clara, número 50, ao lado da Câmara de Vereadores.